O curso de Excel traz hoje o cálculo de percentagem que ocorre em descontos ou acréscimos de preço de produto. A gente vai em uma loja, normalmente às vezes aparece uma liquidação e o vendedor diz: eu estou vendendo esse produto aqui por 100, mas estou dando um desconto aí para você e você vai comprar por R$ 68. Aí você fica pensando, qual é o desconto que foi dado nessa situação, né? E para isso, vamos aqui, passo a passo, explicar como fazer no Excel, né? Vamos supor que eu vou aqui montar uma planilha. Vou colocar aqui a mercadoria, certo? Depois eu coloco aqui o preço inicial, né? Preço inicial, certo? Esse preço inicial, evidentemente, que é em reais. Aqui, o preço final que o vendedor está dizendo, né? Também em reais. Ctrl-C, Ctrl-V. A partir daqui, eu vou calcular a variação que eu chamo de absoluta, certo? Também será em reais. E colocaremos aqui a variação percentual. Evidentemente que em percentagem, não é? Perfeito? Bem, então vamos lá. Para isso, a gente tem que entender o seguinte: que um produto só pode ser dado desconto até 100%, né? Porque senão ele ficaria com o preço negativo. Você pode chegar na loja e falar, custa R$ 10, mas eu não quero receber nada, eu vou lhe dar 100% de desconto, vai ficar como zero, você vai levar grátis. Mas normalmente isso não acontece. Então vamos aqui tentar fazer nosso trabalho. Em primeiro plano, vamos aqui colocar uma cercadura, né? Certo? Vamos aqui colocar aqui uma cor diferente. Perfeito, vamos lá. Olha bem, vamos supor que eu comprei uma bermuda, comprei uma camisa e comprei uma calça, certo? E essa loja estava em liquidação. O vendedor disse o seguinte, que o preço da bermuda era de R$ 100, preço inicial, está sendo vendido por R$ 68, aquela nossa exposição inicial. Já a camisa, o preço dela era de R$ 150, está sendo vendida por R$ 75. E a calça custa R$ 130 e está sendo vendida por R$ 104. Perfeito? Então aqui a gente vai partir para o cálculo já, de forma bastante simples e passo a passo. A variação absoluta é quanto foi em dinheiro que diminuiu. Olha, 100 menos R$ 32. Então, eu puxo aqui a fórmula para as demais. E essa aqui, realmente, 150 para 75, baixou 75, 134 baixou 26. E quanto é que foi, não é, a variação disso aqui? Quanto foi essa variação? Então, vamos calcular. Seria igual a variação absoluta dividido pela base. Eu vou dar um enter, um erro intencional eu vou cometer. Deu 0,32, mas a gente usa normalmente, pessoal, com percentagem, então a gente multiplica por 100. Então ele baixou 32%, né? 32%. Mas até eu vou fazer o seguinte, para facilitar a situação, eu vou fazer o seguinte, eu vou trocar, eu vou inverter aqui a ordem. Eu vou preço final menos inicial, menos 32. Puxo aqui a fórmula. Então, essa variação aqui foi 32, né? Vamos aqui aumentar o número de decimais. E a gente arrasta a fórmula. Como você observa, esse aqui baixou 50%. Que 75 é 50% de 150. E esse aqui baixou R$ 26 em variação absoluta. Em percentagem, 20%, né? Mas aí, aconteceu o seguinte. Nessa mesma loja, eu estava de olho, perfeito, em meias, um par de meias. Esse par de meias custava R$ 10. Mas aí, por coincidência, a loja não estava totalmente em liquidação. Ele agora está sendo vendido por R$ 11,50, certo?
Então, no caso, eu queria saber quanto é isso aqui de acréscimo. Na realidade, essa forma serve para dizer, eu arrasto 1,5 de diferença em termos de reais. E arrasto aqui. Deu 15% a mais. Ó. Ficou positivo, esse aqui ficaram negativo. Se eu fosse fazer a compra dessa loja, desses quatro produtos, como é que seria o meu ganho ou perda total aqui? Como é que seria? Vamos calcular, né? Total. Somatório, eu vou aqui no somatório do Excel, ele automaticamente traz a faixa sugerida, que é essa do Enter. Né? Faço a mesma coisa com o outro, faixa sugerida, mesma coisa, e a variação com essa outra faixa sugerida, mesma coisa. No caso, observe que eu somei aqui valores negativos com positivo, deu negativo geral, porque só tem um positivo e um baixo valor. Então, vou de novo no somatório, o que é que aconteceu? Significa o seguinte, que eu comprei esses produtos aqui na loja, eu obtive, em geral, um ganho de 131,5. Embora que eu saiba que esse produto aqui foi maior do que eu encontrei da vez anterior. Né? Perfeito? Ele aumentou. E, no total geral, como vocês observam, a variação percentual. Então, vamos aqui ver essa fórmula aqui, revisar. Vai ser o F10. Olha, essa percentual não pode ser o somatório, ela tem que ser puxando aqui também. Deu menos 33,72%. Ou seja, 258 e 390. 390 baixando 258,5, baixou 33,72%. Temos aqui formatar esses números com duas decimais. Está, né, aqui para ficar mais bonito. E nós temos aqui o final da aula. É grato pela atenção. Continue a nos prestigiar, avaliar nosso canal, a se inscrever em nosso canal e a mandar seus comentários.